Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou te ensinar a preparar esses bolinhos de laranja. Vamos começar raspando as cascas de laranja, tá? Tome cuidado para você ralar só a casca, tá? Não chegue na parte branca para não ficar amarga. Só uma colher de chá, tá bom, gente? Agora, descasca esta mesma laranja, retirando toda a parte branca, inclusive do meio. Retire os caroços e reserve. Bata no liquidificador 3 ovos, 120 ml de manteiga derretida, ou pode ser óleo também, tá ok? Da sua preferência. 1,5 xícaras de açúcar refinado e 1 xícara de 240 ml de suco de laranja. Coloque também a laranja que nós reservamos, tá ok? E vamos bater por 1 minuto. Pessoal, esse bolo é muito gostoso. Ele é super fofinho e fica uma delícia. E olha, gente, se vocês estão gostando da receita, já deixa o seu like para fortalecer o canal e se inscrevam, tá ok? Porque aqui só tem receita boa, pessoal, e toda semana eu trago uma novidade aqui para vocês, tá ok? Então, olha, ingredientes batidos, nós vamos passar para esta tigela, ok? E agora nós vamos misturar 3 xícaras de farinha de trigo sem fermento, tradicional e peneirada, tá ok, pessoal? Vamos peneirar a farinha para o nosso bolo ficar super fofinho, tá? E vamos colocar aos poucos. Pessoal, comente aí, deixa aqui nos comentários o que vocês estão achando desse bolo, tá ok? Fala pra mim. Mexa bem para incorporar todos os ingredientes. Esse bolo ele não fica enjoativo. E depois nós vamos fazer uma calda maravilhosa, super fácil para você molhar esse bolo. Lembrando, gente, que o forno já tem que estar pré-aquecido, tá? O meu forno já está ligado a 180 graus. Agora nós vamos colocar aquela raspinha da casca da laranja que nós reservamos. Lembra? 1 colher de chá para dar aquele aroma maravilhoso. E para finalizar, 1 colher de sopa de fermento em pó. E vamos mexer delicadamente. Hoje eu não vou usar a forma tradicional que eu costumo usar, tá, gente? Eu vou usar essa forma aqui, ó. Forneável, tá? Você não precisa untar, não precisa fazer nada. Ela é uma forma própria para ir ao forno, tá ok? Você compra em qualquer casa de festa por aí. Ou você pode usar uma forma tradicional, tá? Unta e enfarinha, tá? Untada e enfarinhada, se você for usar uma forma tradicional, tá ok? E aí você aproveita e usa o nosso desmoldante caseiro que eu já tenho a receita aqui no canal, tá? Eu vou deixar aqui nos cards e na descrição do vídeo. Olha, eu vou mostrar para vocês como monta. Essa aqui já está montada. Olha. Aqui nessas marcações você dobra. Aqui, tá dentro. Aqui também, para ficar mais fácil. Depois você vem aqui. Encaixa aqui, ó. Aqui é a mesma coisa. Olha. Pronto, já tá montado. E depois do bolo assado, ela ainda tem uma tampinha. Viu? Super prático.
Agora a gente passa pra cá. Essa aqui é tamanho médio. Então, pessoal, eu vou levar para assar. Como essas formas são pequenas, tá? Ela não vai ficar muito tempo no forno, tá ok? Mais ou menos uns 20 minutos ela já vai ficar pronta, já vai ficar assada. Por ser uma forma pequena, tá? Mas se você for assar em uma única forma, aproximadamente de 25 a 30 minutos, tá? Nessa forminha aqui, de 15 a 20 no máximo, tá ok? Eu vou levar para assar e já volto para mostrar para vocês. Então, pessoal, enquanto o nosso bolo está assando, vamos preparar a nossa calda de laranja para a gente jogar por cima do bolo. Maravilhosa! É super fácil, rapidinho de fazer também, tá? Aqui a gente vai espremer uma xícara de suco de laranja, tá? Vamos espremer 2 laranjas. Uma xícara de suco de laranja. Vamos levar para ferver umas 2, 3, 4 colheres de sopa rasa de açúcar, uma xícara de suco de laranja. Vamos preparar nossa calda, tá? E uma colher de sopa rasa de margarina. Vamos levar ao fogo e assim que começar a levantar a fervura, a gente desliga, tá? Então, meus amores, nossos bolinhos de laranja deliciosos já assaram. Estão, ó, super fofinhos. E agora nós vamos colocar aquela calda maravilhosa, né, que nós fizemos. Então, meu amor, nossos bolinhos já assaram. Eles estão super fofinhos, maravilhosos. Três bolinhos, né? E agora a gente vai pegar aquela calda maravilhosa que nós preparamos. O bolo tá morninho, né? Deixa ele mornar um pouquinho. E você vai molhar o bolo. Como eu estou usando essa forma forneável, né? Então, a gente vai colocar a calda com cuidado, né? Pra não encharcar muito aqui. Aí você vai colocar assim por cima. Eu assei nessas formas porque eu vou presentear, tá? Uma pessoa muito querida, uma amiga minha. Eu vou presentear essa minha amiga com esse bolinho, tá? Agora no café da manhã. Olha que brilho. Ele fica com um brilho maravilhoso depois que você põe a calda, olha. Pronto, para o vídeo não ficar muito longo, ó, colocou a caldinha. Agora eu vou mostrar para vocês, olha como absorve. Você coloca a calda, dá uma apertadinha, olha como absorve, que delícia. Então, gente, colocou a caldinha, você agora vai colocar a tampa. Eu vou ensinar para vocês, tá, como coloca a tampa. Tá vendo essa abinha? Ela tem uma abinha com uma marcação. Você vai dobrar com cuidado essa abinha para fora. Assim, ó, desse jeito, ó. Ó. Do outro lado também. Olha, dobrou pra fora, tá vendo? Agora você vem aqui com a tampinha. Você encaixa a tampinha aqui, ó. Essa abinha vai encaixar aqui, ó, nessa parte aqui da tampa. Encaixou. Você vem com essa abinha aqui da lateral e encaixa aqui, ó. De um lado
de outro, ó. E do outro lado a mesma coisa. Pega a abinha, encaixa aqui para um lado. Primeiro para um lado, depois para o outro lado. E foi. Tá vendo? Um presente lindo, super carinhoso e delicioso para o café da manhã, tá? Mas deixa esfriar por completo, tá, gente? Que o bolo tá meio morninho e aí ele tá embaçando um pouquinho aqui, porque o bolo ainda tá morninho. Mas olha, ninguém imagina que essa embalagem ela foi pro forno, né, gente? Olha, não vaza nada. Pessoal, espero que tenha gostado. O vídeo de hoje foi esse, feito com muito carinho para vocês. Se gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, meus amores. Tchau, beijinhos do Brasil, tchau.